dia, gente, tudo bom com vocês? Estou aqui a convite da Enigmo, que é um site super legal, onde você consegue dar presente surpresa. Então, já que dia 25 é o aniversário de 4 anos do casal Mibra, que é meu e do Ibrahim, eu pensei, por que não ele me dar um presente pelo Enigmo? Então você vai falar quem você quer presentear, a idade da pessoa, se ela é homem ou mulher. Então dá pra você presentear todo mundo que você quiser. Em seguida você vai falar um pouco da personalidade da pessoa, então se ela gosta de filmes e séries ou não, ou a intensidade, então às vezes a pessoa pode gostar mais ou menos, você consegue determinar. Se a pessoa é caseira ou festeira, no caso, gente, eu sou super caseira. Espero que o Ibrahim lembre disso quando ele estiver escolhendo meu presente. Se a pessoa gosta de tecnologia, se a pessoa sacrifica horas de sono para trabalhar ou estudar, se a pessoa é romântica ou não, se ela gosta de games. Não é difícil você analisar a pessoa, vocês mesmos poderiam fazer de mim, tá tudo no canal. Então, com base nesses dados, eles conseguem entender qual o melhor presente pra você ou pra pessoa que você quer presentear. Se você gostou dessa ideia de presente, se você usar o código MOGARCIA, você vai receber 10% de desconto. Mas esse código é só válido pras primeiras 15 pessoas que comprarem. Nossa, fã. Bom dia, I miss you. Bom, gente, eu acho que ele tá trabalhando, então tá meio tenso. Bom, gente, já se passaram 2 dias e o Enigmo já entregou na minha casa, então eu tô louca pra ver o que chegou. Gente, agora é a hora da verdade. Vamos ver se o Ibrahim acertou no presente ou não, né? Na verdade, ele me conhece muito bem. Vamos ver. O presente chegou nessa caixona bem grande. E eu tô imaginando, se eu não soubesse do Enigmo, se eu recebesse esse presente em casa, eu ia ficar muito curiosa pra saber o que que é. E quem mandou também. Gente, veio mais de uma coisa nessa caixa. Vem com um cheirinho muito bom. Então, primeiro veio essa caixa aqui, com outras caixas dentro. Veio uma caneca com coração. Gente, que bonitinho, olha. É uma menina chegando... Não, o menino tentando chegar à menina. Segunda coisa que veio na caixa. É tipo um vaso de cerâmica e tá escrito Follow Your Dreams. Isso é muito a minha cara. Até então todos os presentes estão de acordo com a minha personalidade. E veio uma cartinha. Monize, você foi enigmada. Quer saber quem enviou este presente? Caneie o QR abaixo e insira o código 22922. Não vou lá olhar, tá, gente? Então, se eu não soubesse quem me mandou essa caixa, eu ia acessar e ver o nome da pessoa com uma mensagem especial. Então é muito legal, que é como se fosse um presente de algum admirador secreto que você só vai descobrir quando escanear esse código. Gente, eu ganhei 2 quadrinhos, escrito Love e Sorria. Eu queria muito quadrinho pra colocar no meu quarto, porque até agora eu só tenho do YouTube, agora eu tenho mais 2 quadrinhos. Eu amei mesmo o presente, eu achei que vale muito a pena o custo-benefício. Eu também queria muito agradecer a Enigmo por ter acreditado no meu canal. Eu também queria que vocês fossem acessar o site deles e agradecer aqui também nos comentários, porque é muito legal ser reconhecida por uma marca que nem a Enigmo. Então, muito obrigada mesmo. E agora eu vou terminar de me arrumar, porque nesse vlog vai ter encontrinho. Hoje é meu primeiro encontrinho. Vamos levar bolo de aniversário da Stephanie pra comemorar com as seguidoras. Uhul, vai ter bolo! Já chegamos. Tô trazendo o bolinho da Stephanie. Bom, gente, já chegamos e já tem um pessoal aqui. Essa é a Maria Eduarda, essa é a Regina, esse é o Júlio, Luísa. Fala seu canal. É Débora Guimarães. E ela tem um canal sobre música, onde ela canta. Então, gente, o link vai estar aqui embaixo. All it takes is one flight. We'd be in the same time zone. Looking through your timeline. Seeing all the rainbows. I got an idea.
and I know that it sounds crazy. Calma aí, o primeiro pedaço. Oh, hey! Nossa, que você tá surpresa? Nem sabia que era. Nossa! Gente, chegamos em casa já. A gente deixou o Kevin lá na rodoviária, porque, gente, coitado, eu nem mostrei no vlog. Mas ele veio de São Bernardo barra Santos, porque ele tava em Santos, fica em São Bernardo. E, gente, cara, ele ficou 4 horas pra chegar no encontrinho. Eu achei muito fofo, amei conhecer ele pessoalmente. E o que eu comprei na loja? Kombucha! E eu também comprei esse queijo aqui, que eu sempre falo que é maravilhoso. Não é todo mundo que gosta, mas eu acho melhor que queijo normal, gente. Real. Agora estou com uma nova vibe zen. Tô vendo músicas culturais turcas. Gente, quero ir nesse rolê. Ficar nas montanhas ouvindo esse tipo de música. Esse é o rolê que eu quero. Eu não quero balada, eu quero isso. E comer. Em cima desse tapetinho aí. É você chegar em casa, ouvir uma música calma. Não ficar no celular, no WhatsApp, respondendo todo mundo e tendo aquela ansiedade. Gente, calma, entendeu? Não vai ver Instagram, porque se você, em vez de ver no Instagram, ó, vou ler um livro, por sinal, é incrível. Eu li 25 páginas e eu já acho que eu posso dar um workshop sobre isso. Gente, eu vou tirar essa make e dormir. É, comentar o que vocês acharam do presente que eu recebi. Eu amei. Amei a ideia deles, achei incrível. Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Beijos!